Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados. Altair foi valente na luta com os templários e traído por seu mestre teve que o derrotá-lo. Anos se passaram, surge um novo assassino que perdeu sua família, mas mudou o seu destino. Ezio é seu nome e manteve o mesmo espírito, fazendo sua vingança e honrando os assassinos. Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados, vivendo um tempo histórico da humanidade, lutando, honra, justiça e liberdade. Em busca de respostas, Ezio fez sua jornada e teve as revelações que na sua vida procurava. I'm so in love with you. Lean in the... I'm so in love with you. Lean, love is dead. I'm so in love with you. Lean in the... Lembra daquele menino que era apenas mais um índio? Ouve aí. Dá licença, abri caminho para Conor, um guerreiro que viu sua mãe morrer e de mais nada sente medo. Treinado por Aquiles, ele entrou para a linhagem, fazendo revolução com sua bravura e coragem. Um coração valente na batalha fez a frente, protegendo suas origens, sua aldeia, sua gente. Contra sua vontade, ele venceu até seu pai, que protegia Charles Lee, mas não foi capaz. Templários e britânicos tentaram o matar, mas ninguém pode parar quem nasceu pra guerrear. De origem humilde, mas não o subestime. Conor Kenway, Assassin's Creed. I'm so in love with you. Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados, vivendo um tempo histórico da humanidade, lutando, honra, justiça e liberdade. Antecessor de Conor, bandeira preta, explorador naval, muita treta. De corsário a pirata, foi na busca por riqueza, lutou em altos mares, vencendo com frieza. Teve reconhecimento do temido Barba Negra, em terra perigoso, no mar uma fortaleza. Ao ver a Black Flag, tremiam os inimigos, superou sua prisão e se juntou com os assassinos. Não era Jack Sparrow, que fez história no Caribe, foi Edward Kingway, Assassin's Creed. I'm so in love with you. Se você...
você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada é semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. Vivendo um tempo histórico da humanidade. Lutando, lutando, honra, justiça e liberdade. Passado na ordem dos assassinos, meus antepassados. Altair foi valente na luta com os templários e traído por seu mestre teve que o derrotá-lo. Anos se passaram, surge um novo assassino que perdeu sua família, mas mudou o seu destino. Ezio é seu nome e manteve o mesmo espírito, fazendo sua vingança e honrando os assassinos. I'm so in love with you. Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados. Vivendo um tempo histórico da humanidade. Lutando, lutando, honra, justiça e liberdade. Justiça e liberdade. Em busca de respostas, Ezio fez sua jornada e teve as revelações que na sua vida procurava. I'm so in love with you. Leaning, I'm so in love with you. Leaning, love is dead. I'm so in love with you. Leaning, lembra daquele menino que era apenas mais um índio? É, ouve aí. Dá licença, abrir caminho para Conor, um guerreiro que viu sua mãe morrer e de mais nada sente medo. Treinado por Aquiles, ele entrou para a linhagem, fazendo revolução com sua bravura e coragem. Um coração valente na batalha fez a frente, protegendo suas origens, sua aldeia, sua gente. Contra sua vontade, ele venceu até seu pai, que protegia Charles Lee, mas não foi capaz. Templários e britânicos tentaram o matar, mas ninguém pode parar quem nasceu pra guerrear. De origem humilde, mas não o subestime. Conor Kenway, Assassin's Creed. I'm so in love with you. Sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados. Vivendo um tempo histórico da humanidade. Lutando, lutando, honra, justiça e liberdade. Honra, justiça e liberdade. Honra, justiça e liberdade. Honra, justiça e liberdade. Honra, justiça e liberdade.
antecessor de Connor. É, bandeira preta, explorador naval. Muita treta. De corsário a pirata, foi na busca por riqueza. Lutou em altos mares, vencendo com frieza. Teve reconhecimento do temido Barba Negra. Em terra, perigoso, no mar, uma fortaleza. Ao ver a Black Flag, temiam os inimigos. Superou